bom dia! Bora começar mais um Tarobá Automóvel aqui na TV Tarobá. E eu vou trazer para você, como sempre, as melhores ofertas e serviços super especiais e com condições imbatíveis. E hoje tem o terceiro episódio do Desafio Custom. Os caras já estão começando a mexer nos carros e você vai ver esses projetos insanos que vão ficar muito top. Então fica com a gente que está começando o meu, seu, nosso Tarobá Automóvel. Bora falar de troca de fluidos e filtros do seu carro, caminhão, máquina agrícola, motocicleta, enfim, tudo que tem motor. Esse item é muito importante para manter a saúde do seu carro em ordem e em dia. E aqui na Autolube você encontra a marca Valvoline, a melhor do mundo, o primeiro fabricante de lubrificantes no mundo. E a Autolube é distribuidor da marca na região sul do Brasil, sem contar que é o maior distribuidor da marca na nossa região. Então não perde tempo não, vem para cá. E outra coisa importante, hein? Câmbio automático. Fluido de câmbio automático, um item muito importante que tem que ser trocado, tem que ser revisado, inclusive trocador de calor e tudo que precisa ser feito, que se deixar você na mão, meu amigo, você vai gastar o olho da cara para poder arrumar esse item do seu carro. Vem para o Autolube, que eles são especialistas. Autolube, aqui na Avenida Brasília, esquina com Duque de Caxias, tem também a Lubri 100 na Avenida Arthur Thomas e a Lubri 10, claro, a caçulinha do grupo, na Avenida Madre Leônia Milito, ao lado da paróquia São Vicente de Paulo. Cuidar do seu carro, personalizar, colocar película, envelopar ou aplicar o PPF, o lugar certo é aqui na Superfilme. Sabe por quê? Eles têm os melhores profissionais e produtos com garantia.